história do Democrata. E aqui comigo, Sebastião Nunes, mais conhecido como Carioca, e o presidente do Democrata, Edivaldo Soares. Tudo bem, gente? Tudo bem. Bom, eu quero saber, e acho que todo mundo tem essa curiosidade também, de saber como que foi fundado o time do Democrata. Eu já estava conversando com o Carioca sobre isso e ninguém melhor do que ele para poder estar falando, né? Como foi fundado? O Democrata surgiu depois de uma briga de jogadores do antigo Flamengo, cujo campo, esse campo Flamengo, onde é hoje o prédio do Instituto Imaculada Conceição, ali na rua Tiradentes, ele foi jogar na antiga Cachoeirinha, hoje Tumiritinga, e perdeu de 5 a 1. Aí o pessoal, o presidente do Flamengo, por sinal, meu saudoso e falecido Aldo Plácido, meu padrinho, ele falou que quem jogou lá foi o Flamengo, não, foi um bando de cachaceiro. Aí você quer saber disso na volta do trem, e organizaram e fundaram um time de futebol e cujo nome foi dado de Democrata. Então surgiu assim esse time Democrata. Mas o nome Democrata foi dado por quê? Assim, alguém determinou que seria Democrata? Como que foi isso? Como foi isso? Porque na época surgiu um clube independente, Democrata. Uhum. E democracia e tudo, etc. Então. Uhum. E o primeiro jogo foi onde? Primeiro jogo Democrata? O primeiro jogo Democrata foi no antigo campo lá que hoje situa-se a companhia, a estação da companhia Vale do Rio Doce. E o senhor lembra com quem? Hein? O senhor lembra com quem foi esse primeiro jogo? Comercial de Moraes. Comercial de Moraes, diga-se passagem, era um time da camisa igualzinho o Flamengo, vermelho e preto. A maior conquista Democrata foi quando ele foi campeão da Taça Minas Gerais em 1981 e que a gente venceu muitos times de Minas Gerais, inclusive ganhamos o Cruzeiro aqui de 1 a 0, gol de Batistotti. O Democrata já foi campeão da Taça Minas Gerais em 91. E em 1951, ele jogou aqui amistosamente com o Cruzeiro de Belo Horizonte. Em 1951, o Democrata jogou no campo que era dele, lá na estação ferroviária da Vale do Doce, onde eu cito até alguns amigos, de vivo nesse tipo só tem dois até hoje. Eu e Faete. Faete mora em Belo Horizonte. Todos os jogadores que já jogaram no Democrata e que já saíram para outras cidades, outros times? Ah, não, o Batistotti foi para o Santos. Jogou no Cruzeiro, na década de 90. É uma turma grande. É, o Fábio Júnior, né? Saiu para o Cruzeiro. O Cruzeiro foi vendido para o Roma por 15 milhões de dólares. É, o Gilmar. Gilmar, marcante, né? Saiu daqui, foi para São Paulo. É, e muitos outros. Nós tivemos o zagueiro que foi também lá para o... Como é o nome dele? Lobão. Portugal. Lobão foi para Portugal. E outro zagueiro, o Democrata com grande revelador, e é até hoje, né? Grande revelador. Oi, Edivaldo, eu queria que você me falasse, porque ele comentou que o hino foi feito já há muitos anos pelo Rosenberg, com exatamente, algumas parcerias também, com algumas pessoas juntas. E agora, esse ano, no início do ano, foi feita uma releitura, não mudou o hino do Democrata, a letra, mudou só o ritmo, né? Pela banda Instinto Coletivo, que a gente até entrevistou o Instinto Coletivo há um tempo atrás, um mês atrás eles estavam aqui com a gente, até tocaram o hino. E você acha que essa releitura ajudou a elevar o Democrata, assim, a torcida, ajudou a torcida a cantar mais, tá mais moderno? Você acha que não? Aquela antiga marchinha, porque era uma marchinha, né? O que você acha disso, essa questão de estar mudando, estar mais moderno? Você acha que ajuda? É, não resta dúvida que valoriza, né, o hino do Democrata. O Velho Rosa, como nós chamamos o Rosenberg, ele compôs essa música, esse hino, em 78 e gravou em 80. Né? E de lá para cá ele veio mexendo um pouquinho ali na parte musical do hino, que a letra é maravilhosa, né? Ela é original desde a sua criação. Mas quando foi gravado em ritmo de rock, então a gente costuma dizer que agora nós temos também para o torcedor jovem do Democrata, ele gosta mais. Muitas pessoas preferem o original, né? Que é aquele ritmo de machinha, né? Mas quando
fizeram a gravação em rock, com certeza agradou a muitas pessoas. Inclusive, eu gosto muito também dessa nova roupagem. Mas não desprezo a antiga gravação, não, que eu acho muito bonita a música. É bom que agrada os mais velhos, né, as pessoas mais antigas, que acompanham o time já lá desde o início. Sem dúvida. E os que estão começando agora, os mais novos, que estão entrando agora e estão participando da torcida, estão fazendo parte da torcida, né? Verdade. Que, inclusive, isso. A torcida, ela tem... São duas ou três torcidas aqui na cidade do Democrata, né? Não, torcida tem mais. Tem mais? Tem muito mais, todo mundo. Tem a facção torcida, tem a Pantergore. Pantergore por quê? Não, Pantergore, que é a turma do King. E tem... Pantera Cor de Raça. Pantera Cor de Raça. É a Demorcute. Demorcute, então tem mais outros que eu não quero falar. É que eu sei, são essas três. Essas são essas três também. O senhor não quer falar por quê? Por que o senhor não quer falar? É porque numa época aí, era falar, né? É, não tem problema. Não tem problema, eu não vou atingir. Ou não vou citar o nome de ninguém. É, numa época aí, tinha uma turminha aí, aquele pessoal que dobra a mãozinha e coisa, e botar ali. Panther Gay. Tinha essa torcida. Mas não tem mais por quê? Você acha que acabou por causa do preconceito? Você acha é preconceito. Eu acho que acabou. O Valadarança é preconceito por estimação. Como que foi assim, a torcida no passado e a torcida hoje? Você acha que mudou? Você acha que... Mudou muito, muito para melhor, porque hoje ir no Campo Democrata ver um jogo lá torna-se uma obrigação do Valadarança. Porque o Democrata é o único representante do governador Valadares nas boas coisas. Tem gente fanática pelo Democrata, eu sou um deles. E hoje o Democrata sobrevive como? Com a ajuda de quem? É, o Democrata, até o ano passado, nós fizemos um investimento pesado no Democrata. É, quando eu digo nós, é o grupo Rancho Miura e Edivaldo Soares. E esse ano, felizmente, nós conseguimos a parceria com o Atlético Mineiro. Porque se nós não tivéssemos conseguido, com certeza, o Democrata estaria em campo com um time de juniores enxertado com outro profissional que não tivesse conseguido trabalhar nos melhores clubes para poder tentar manter na primeira divisão. E a chance de cair para a segunda era a realidade do Democrata era essa. Já no arbitral, quando nós estivemos na federação, lá para a reunião do arbitral, eu fui um que votei contra o representante do Democrata, contra uma tabela que a federação mostrou, com 24 jogos, que eram jogos de ida e volta. Aí eles perguntaram, mas por que nós no interior preferimos esse modelo de tabela? Eu falei, mas nós não temos condição financeira de entrarmos no campeonato para poder disputar uma competição dessa. Que nós viajávamos muito mais e cada viagem dessa custa caro. Então nós preferimos continuar no modelo antigo, que jogaríamos 11 vezes, sendo que 6 fora e 5 em casa. Quer dizer, nós íamos viajar, na outra situação, nós viajaríamos o dobro, viajaríamos 12 vezes. E não tínhamos ainda essa parceria com o Atlético Mineiro. Mas felizmente, nós conseguimos fechar essa parceria com o Atlético Mineiro. Ele trouxe, mandaram para cá alguns jogadores, nós já tínhamos aqui no elenco alguns jogadores. Além daqueles da base do Atlético que eles mandaram, eles contrataram outros jogadores. Então nós conseguimos montar um time tecnicamente com a qualidade diferenciada. Então você acha que o Democrata está numa boa fase? Com certeza. E se Deus quiser, vai melhorar mais ainda. E o nosso estádio? Né? O estádio, você acha que tem suporte para poder estar mesmo tendo esses jogos? O que está precisando? Você acha que o investimento é maior no estádio e não no time? Olha, o estádio, nós temos um estádio, eu diria que o Mamudão, dos clubes do interior, sendo propriedade do clube, é um dos maiores que nós temos aí no interior de Minas. Mas já está um pouco, está pequeno, eu diria, para poder, por exemplo, a gente receber aqui o Atlético Mineiro no dia 8 de abril próximo, nós vamos ter que limitar o número de ingressos, muitos torcedores ficaram de fora, porque o Mamudão já não atende mais. E aquele pessoal que mora ali na periferia, na Oswaldo Cruz, na Francisco Salles, Afonso Pena, naquele trecho de 7 de setembro, eles sofrem muito no dia de jogo do Democrata, porque não tem onde estacionar. Então você chega ali perto da praça de esporte, até a esplanada, você vê automóveis espalhados para toda a cidade. Então há necessidade de se construir um estádio
que comporte melhor e que possa receber nosso torcedor lá com mais com conforto maior. Existe um projeto, inicialmente, quando nós chegamos no Democrata, um ano depois, nós apresentamos um projeto que era permutar aquele estádio que existe ali, inicialmente, aquele terreno que está disponível hoje para permutarmos em um centro de treinamento. Ali perto da Afonso Pena, né? Exatamente, aquela frente da Afonso Pena e, se necessário for, podemos entrar no muro até aquela primeira arquibancada ali, daquele gol da Afonso Pena. Uhum. Ali nós temos 6.300 metros quadrados que podemos permutar com a grande construtora e fazemos uma permuta com eles para construírem dentro do Recanto da Pantera, ou se for numa análise técnica acharmos melhor que seja em outro lugar, isso aí a gente consegue, um terreno aí até, eu diria até doação, porque algumas pessoas têm interesse em levar um grande empreendimento para dentro de sua propriedade, valoriza o que está em volta. Então nós poderíamos construir esse CT com essa área. E o estádio, num segundo momento, poderia ser permutado com a construção de um segundo, de um outro estádio, a nível que fez o Jacaré, o Democrata de Sete Lagoas, fez a permuta do estádio dele que tinha, que era um estádio bem acanhado, hoje ele tem um estádio maravilhoso e é próprio do Democrata de Sete Lagoas. O Tupi de Juiz de Fora também construíram um estádio muito bom. Essa elevação do time com esses títulos futuros que vocês acham que vão conquistar, você acha que isso é que vai mudar a opinião, vai mudar a cabeça do poder público, vai poder estar ajudando o time? Você acha que precisa isso? O time precisa estar em evidência, precisa estar lá em cima, precisa ter bons jogadores para poder ter apoio? Você vê, por exemplo, o Carioca acabou de falar aqui, eu diria que o maior embaixador de Governador Valadares é o Esporte Clube Democrata, sem dúvida nenhuma. O que eu tenho é fortalecer o pedido que apoie mais coisas do Governador Valadares, porque o Democrata é um embaixador do Governador Valadares em região. Porque eu sei perfeitamente, todo mundo sabe, até bobagem eu falar isso, o que vamos receber de gente aqui, de Aimorés, Caratinga, Teoflotone, essa cidade que você convizer, não está brincadeira, não. Você acabou de falar de Teoflotone. Ontem, lá no Mineirão, eu dei entrevista para duas rádios de Teoflotone, que estão na terceira divisão do Mineiro, mas estavam presentes lá, porque aquilo que eu estava falando, a paixão do brasileiro e a paixão do nosso povo pelo futebol. Eles estavam lá transmitindo, irradiando esse jogo para Teoflotone e a região ali deles, falando de Democrata e do Cruzeiro. Uhum. Pois é. Então, eu queria aproveitar também para poder convocar o nosso torcedor, mais uma vez, para o dia 8 estarem presentes lá no Mamudão, que com certeza a gente vai estar precisando dos 3 pontos também contra o Atlético Mineiro, para poder, de repente, posicionar aí entre os 4 ou até mesmo posicionar melhor entre os 4. E vocês têm que estar junto com a gente lá, porque nós contamos com a camisa 12. Obrigada pela participação de vocês, por essa história do Democrata, que tem muita gente aí que não conhecia, que não sabia, né? Muita coisa que a gente deixou falado aqui. E a gente vai ficando por aqui. Até a próxima semana.